Prefeitura de Pedreiras não para de trabalhar e o mês de maio foi movimentado por obras e ações visitadas pessoalmente pela prefeita Vanessa Maia, mostrando o nosso compromisso. Na infraestrutura, fizemos a troca das lâmpadas da iluminação pública da avenida principal do bairro Maria Rita por lâmpadas de LED mais modernas e econômicas, influenciando diretamente no bolso dos pedreirenses. Realizamos operação Tapa Buracos nos bairros Novo Seringal e Parque Henrique. A nossa Defesa Civil auxiliou os outrora desabrigados pelas cheias no retorno para suas casas. Mês de maio é o mês das mães e a Prefeitura de Pedreiras realizou o segundo show de prêmios de Dia das Mães, que foi um grande sucesso. E a Secretaria da Mulher realizou um grande café da manhã para as mães garis do nosso município. A Secretaria de Juventude deu continuidade aos cursos do programa Qualifica Jovem. A Educação realizou um grande evento alusivo ao mês de conscientização do autismo e a Secretaria de Assistência Social realizou eventos acerca da exploração e abuso sexual. E ainda não acabou. Em maio já estávamos na expectativa para o mês de junho, o mês mais recheado de história e cultura de todo o ano, onde a Prefeitura de Pedreiras realizou uma grande festa. Música.